Tô madrugando, que peixe é esse aqui? Agora sou eu e você, meu gostoso! Não, Iago. Isso! Obrigado pelos seus bits, seu Lupe! Seu clareamento anal. Nada mais de roda preta. Quê? Eita! Obrigado, viu, Iago? Mais um Iago, né, velho? Iago tá aparecendo aqui como se fosse uma praga, né, velho? É que nem rato na Idade Média. É que nem rato na Idade Média, né, velho? Suicide Silence, eu acho que... Véio, não lembro, não. Obrigado pelo seu sub, Iago. Obrigado pelo seu sexto mês, cachorro. Agora sou eu e você, meu gostoso.